Pandeiristas do meu coração, sejam todos bem-vindos a mais uma live Pandeiro e etc. Aqui, Leonardo Persoléu. Sejam todos bem-vindos. Muita alegria da gente poder fazer essas lives. Galera que já tá chegando aí, meu parceirão Jefferson Fontana, o cara, bicho. O cara tá chique pra caramba, tocando aí com orquestras e etc e tal. Vou te falar, um dia eu chego lá, viu, papai? Diego, Gersinho, Patrick, Silvano, sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou bater um papo muito especial. Letícia Salgueira, ela já tá aí na área, mas antes deixa eu dar aqueles recados aqui para ficarem gravados. Primeiro deles, sobre nossa marca aí, ó, Pandeiro etc. Que é isso? Chapeuzinho do pandeiro, etc. Colar do pandeiro, etc. Blusa do pandeiro, etc. Estava procurando chaveiro, mas não sei. Sumiu, etc. e tal. Então nós estamos aí na área. Quem quiser, só chamar no direct lá. A gente calcula o frete e manda para vocês aí, né? Tá num preço super bacana, super acessível. É a ideia é divulgar mesmo. Então aí, ó, pandeiro, etc. Tem o boné de camurça, tem o bonezinho preto. Tamo na área, galera. E além disso, para quem quer aprender pandeiro, galera que vai chegando aí, né, quer aprender o Panderovski, manual definitivo do pandeiro da escola de percussão, centenas de levadas, ritmos e exercícios técnicos para vocês que querem não só aprender, mas aprimorar sua técnica do pandeiro. Tá tudo escritinho, olha que bonitinho, olha o ritmo cabuloso. Ah, que beleza! Então é só ir lá no link da bio e chegar junto, né, galera? Que aí vai estar tudo legal. E no Insta da Escola de Percussão também tem muito material legal, viu? Então quem quiser chegar junto lá para assistir, para ver as postagens, fala sobre ritmos, os mestres, né? Que nós temos que, como se diz, saudar aí, bater continência, galera, só acompanhar lá. Então, deixa eu chamá-la, Letícia. Vamos bater um papo muito massa aqui. Deixa eu já colocar aqui, né, galerinha? Colocar o nome dela aqui, bonitinho. Já enviei. Deixa eu fixar, já chamei. Olha ela aí, ó. Letícia Salgueiro, seja Epa, boa bem-vinda. noite. Tudo bem, Léo? Tudo certo? Beleza pura e contigo. Tudo bem também, também. Oh, prazerzaço falar com você. Muito obrigado pela gentileza de ter aceitado o nosso convite e estar aqui batendo um papo com a gente. Eu que tenho que agradecer o convite, né? E parabenizar a página também, tem muito conteúdo legal. Divulgando esse Obrigado. instrumento maravilhoso, essa bateria portátil que a gente bota na mochila e, enfim, ganha o mundo, né? Verdade, verdade. Eu falo que para quem tá aí rodando. Ó, galera mandando mensagem. Eu vou ler aqui, galera, daqui a pouco. Mas para quem tá rodando aí, o pandeiro ele é muito prático, né? A gente tem hoje pandeiro, instrumentos compactos, tem os eletrônicos, mas esse aqui também vai no nosso coração, né? Compacto. Aí, né? E tem um É monte de verdade. pandeiro diferente, de jeito de tocar aí no mundo todo, né? Mas tem um jeito nosso que é diferente, né? Pra lá de Verdade. Suzano, assim, pandeiro é uma coisa que, enfim, acho que remete muito à cultura do Brasil, né? Que a gente consegue traduzir nele, assim, enquanto instrumento. Sim, com Mandar um certeza. beijo pra Que galera aí, pra Teca. Teca, grande, nossa, muito querida. Ao Jeff bem-vindo. também, que sabe tudo, que tá aí, sempre dando a força. Vai Esse entrando cara na foi a galera. primeira vez que eu vi a partitura de timbal escrita assim. Foi com o É Jeff, falei, mesmo? que isso, cara? Um cara muito generoso, assim, né? Muito gentil e sempre compartilhando conhecimento. Coisa pra caramba no canal dele, assim, que eu já aprendi de percussão.
E às vezes eu falo, pô, vai lá no canal do Jeff, tem coisa boa lá. No Pô, que Insta legal. também. Muito bom, né? Vamos seguir aí, galera. Vamos Compartilhando acompanhar. conteúdo. Jeff tá aí. Engrandecendo a percussão. Sim, o Jefferson Fontana tem um trabalho bacana. Tem uma galera aí, tem a escola de percussão que a gente está falando. É muita gente trocando informação e os percussionistas, a percussão é isso, né? A gente tem que se unir e um entender a técnica do outro, né? Percussão é muita coisa, não dá para tocar tudo, dominar todos os instrumentos, mas o que a gente puder conhecer para enriquecer o nosso trabalho, pô, é Com certeza. maravilhoso, né? É só de pandeiro que tem de técnica de pandeiro e não é coisa de Nossa, certo ou errado, né? É sim. assim, é aquela linguagem, aquela pessoa desenvolveu isso. Fora os tipos Sim. todos de pandeiro que tem, jeito de segurar, tipo de platinela, coisas que nem inventaram ainda, que a gente ainda vai tocar, ainda vai chamar de pandeiro ainda um dia. Então, Verdade, verdade. pô, muito legal compartilhar conhecimento aí. Bacana a Massa. iniciativa, Léo, o canal, o Jeff. A escola também fortalecendo a live. Demais. É. Getúlio Salgueiro, Felipe É isso Pera, aí. pessoal que. Oi? Meu pai fortalecendo aí a live, ó. Ah, seja bem-vindo. Pô, prazerzão. Tô gostando da galera que tá chegando hoje, porque geralmente eu dou aquela miguelada, falo que tem o coraçãozinho aqui e que a gente treina o rulo, ó. Enfia o dedo no coraçãozinho aí, dá uma rolada no coração pra Solta o mandar pra rulo, mais. né? É, só com o rulo aí no coração e vamos lá. Se tiver bom, né, gente? Se tiver bom, aí bota o coração aí, faz o rulo. Isso. Se estiver aprovando aí. É, se não aprovar também, só com a mão no coração aí, porque. Também dá o coração também. É. Aí a galera, pô. Deixa eu ver aqui, deixa eu mandar, porque o pessoal. Leandro Segreto. Salve, Lelê. Que Boa noite pra legal. vocês. Uma Leandro, galera que vai chegando. batuqueiro. Luiz, meu mestre da vida, do jiu-jitsu da vida. Nós temos Ensina coisas todo em comum. dia. Só referência. É mesmo? É, eu também sou formado em educação física, Ah, olha somos aí. percussionistas e Meu tal, e Deus, tamo é, aí, cara. hein? Que bom, É, né? vamos. Eu só não cheguei Então. no nível de Lelê Salgueiro, mas vamos um dia chegar. Que legal, que legal. Acho que são caminhos que se complementam muito, assim, né? É, Sim. sempre me vi muito nesse caminho do esporte, da música. Sempre gostei muito do Conceição, fortalecendo sempre. Essa galera tá Valeu, boa aí. Conceição. Pô, isso aí. Ô, Letícia, fala pra gente aí, né, aquele início básico das lives, até pra. Tem muita gente aqui que já te conhece, claro, mas pra gente deixar registrado, como foi seu início na música, como tudo começou? Família já tocava? Não? Foi naquele violãozinho maroto? Não? Como é que foi? Conta pra gente Pô, vamos aí. nessa. Salve, Luquinhas. Faça um pre-save aí do Luquinhas, amigo, parceiro também, educador, mestre de Sim. bateria também, sabe tudo, tá lançando o trabalho dele. Vilela, meu Moral. amigo. Pô, aí tem que parar pra falar desse povo bom que tá entrando aí. Vilela, meu amigo, parceiro, já quebrou umas pra mim assim inacreditáveis. É, altos subs, altas trocas, Oh, que muita massa. aula, muito conhecimento, muito tempo tocando junto. Galera do, pô, legal, Aliança do Geba, galera do Maracatu aqui, do Aterro que a gente fazia. Bem-vindo, bem-vindos. Aquelas coisas, né? A gente tocava Maracatu, uma coisa leva a outra, né? É, acho que sempre um instrumento vai levando a outro, e quando você volta naquele instrumento que você começou estudando antes, né? Você já volta diferente, assim. Até dando aula, eu sempre Sim. incentivo isso para os meus alunos a buscarem outras coisas, outros instrumentos. É, outras referências percussivas também, sabe? É, e aí eu sempre gostei muito de esporte, né? Tava ali nessa também de me dedicar ali no esporte e tal. E aí o violãozinho, né? Aí a gente começou no, na coisa do violãozinho. É, comecei a tocar. Meu tio tocava, assim, mas eu não tinha muito essa referência muito próxima de tocar. Hoje em dia meus primos todos tocam. Acho que eu fui talvez influenciando eles, assim. Ou desbravando um caminho que eles viram que não era tão... É inacessível, assim, sabe? Então a galera hoje toca, eu acho isso demais, de ter banda, de, enfim, ir pra Que pista, legal. de lançar trabalho, de gravar coisa. E aí eu comecei o negócio do violão e tal. Minha mãe sempre Com ouviu que idade? muita música em casa, minha mãe, assim, sempre me influenciou. Eu ganhei o violão, cara, acho que com uns 9, 10.
Aí eu comecei a Legal. fazer aula com os 11, com os 14, primeira vez que eu subi no palco assim com a banda, eu toquei guitarra, que era um solo de pitch. Aí eu já começava no Oh. meu solo assim da guitarra. E legal, né, de entender também que o palco era um lugar que me desafiava, assim. Então, com 14 anos, eu me liguei que, pô, o palco é um lugar bacana, assim, é um lugar legal de estar. Eu quero mais desse negócio, assim. E aí, na escola de música que eu estudava já, meu violãozinho, aí tinha aula de percussão. Eu comecei a fazer aula de percussão lá também. Então, saía do violão, ia pra percussa. Minha mãe fazia comigo, aí ela fazia comigo essa aula. Com o André Moreno, um dos fundadores do Banga La Fumega, que é um bloco aqui do Rio, que revitalizou o carnaval, tem mais de 20 anos, enfim, de história, de cultura, de relação com essa festa de rua, com essa coisa, enfim, com o carnaval do Brasil, assim, né? Do impacto que eu acho que é nacional até maior, né? E aí comecei a fazer aula com o André, com a minha mãe, pandeiro foi assim, instrumento de cara que eu já peguei de percussão assim, para estudar. E que até hoje estou aprendendo coisa nele. É o meu instrumento mais antigo assim, de percussão, ao mesmo tempo é o que eu acho que tem mais coisa ainda para chegar, sabe? E aí, zabumba também. Aí eu cheguei fui para o Banga, não pelo professor do Banga, né? Acabei ouvindo um disco do Banga, foi até um disco que eu achei muito estranho, muito louco, porque tem chapa de aço. Bujão, tudo misturado assim com batera, com prato e com caixa e repique, tudo um som muito cheio assim, né? Aí eu acabei indo para a oficina do Manga. Minha mãe foi comigo também me levar. Essa história eu acho muito engraçada, assim, muito legal de falar, porque ela acabou começando comigo a primeira aula do Manga. A gente toca junto lá até hoje. Que Toca em outro legal. bloco também, que é o Fogo e Paixão, que é um bloco que eu trabalho fazendo regência. Começou assim, vou ali ver como que é esse negócio da percussão, mas no intuito de subir no palco com aquilo, sabe? De querer ganhar um dinheiro, de querer trabalhar com a percussão. Eu achava bonito, então achava muito bonito aquele set gigante de você poder botar a mão um monte de coisa, fazer barulho, tirar som de um monte de coisa. Até hoje é o negócio que a gente fica sonhando, assim, eu, né, de ter o maior set possível. Eu fico O ruim sempre é só para reduzindo. carregar, né? Não, tem essa parte, né, que não tem rosto, tem nada, que a gente vai no ombro. Isso que é o Então, foda. assim, ao mesmo tempo eu me vejo muito reduzindo o set, e o pandeiro sempre aparece nessa redução de set, de usar um pad e uma boca de conga, um pandeiro, um tamborim, aquelas coisas que vão cabendo na mochila ali. E ao mesmo tempo esse sonho de fazer um negócio que dê a volta, assim, né? E que eu tenho aqui É. um 360, assim, de instrumento. Vilelinha, minha mãe é incrível, viu? Minha mãe é demais. Luquinhas também, essa galera toda conhece minha mãe, né? Que legal. E sua mãe é do Nordeste, né? Minha Eu mãe é vi do mais outra. Nordeste, então tem essa veia aqui toda nordestina aqui que corre em mim também. E essa influência toda de maracatu, coco, xote. Até essa coisa boa agora é festa junina, né? Já dá até um negócio no Nossa. coração aqui. Pô, isso é muito interessante, né? Porque o Rio de Janeiro tem essa. É, acho que. A gente fala do samba, mas aí é ritmo internacional, né? Tudo, muita coisa acontece aí em São Paulo, mas a gente fala do samba até pela, né, as escolas de samba, toda a escola, a história do samba, tudo é. Rio de Janeiro está muito arraigado. Aí você vem com também essa veia nordestina, que é uma cultura linda, né? E a gente vê como é que o Brasil é lindo. Eu estava conversando, né, esses dias também. Fazendo a live aqui, e aí a convidada do Norte, outra maravilha, ritmos que às vezes a gente não Não conhece conhece, né? Não tá tanto, né? Então, falando, assim, né? é muito bacana isso, né? Demais, assim. E o samba aqui no Rio, né? Tem um monte de jeito de fazer samba, de tocar samba. E eu sempre falo que eu toco samba do meu jeito também. Não toco igual a ninguém. E nem tenho pretensão né? De entrar nessa de querer tocar um samba, né? Eu toco samba do meu jeito. É claro que vale a pena entender a linguagem de cada escola, de pegar essa aqui é a caixa da Mangueira, essa aqui é a caixa do Salgueiro. Existe isso, é um fundamento, né? O estoque vem de algum lugar, essa caixa vem de algum lugar. Não é, não tô ali chegando e tocando, fazendo qualquer coisa sem dar atenção, sem ter esse cuidado também com o que está rolando ali na origem do ritmo, né? Na essência do ritmo ali naquela escola, enfim,
aonde os lugares que aquela levada, né, passa, os lugares que o samba permeia, assim. É, eu Sim. acho muito legal valorizar essa parada tradicional, sacar o que está rolando ali e como aquilo se transforma também na própria escola, para conseguir também desenvolver uma linguagem própria, né? Um jeito seu de tocar, respeitando também, né, o que já veio antes, assim. Sim, eu ia até te perguntar isso, porque quando a gente, né, igual você fala dessa questão da linguagem própria, a gente vê que tem uma galera no samba que é aquela coisa meio religiosa, né? E Uma aí você morando confusão, no né? Rio e tal, essa, né, tem a questão das escolas de samba, aquela disputa sadia e gostosa, mas a gente vê, né, essa disputa. Quando você, em algum momento, você já ficou na retranca assim de boa, será que eu faço isso? Será que eu mexo aqui? Vou mexer no vespeiro? Não? Já surgiu algum inconveniente assim ou não? Para você foi sempre de boa. Às vezes, quando acontece um negócio, né? Mas eu também sou ousada, assim, eu gosto de ficar mudando e botando meu tempero nas coisas, né? Não para ser melhor nada disso, mas para fazer do meu jeito, assim, de imprimir um pouco a personalidade ali. E aí caixa, cara. Aí eu fico mudando a digitação, aí eu fico tentando tocar a mesma levada de outro jeito. Tem sempre alguém que olha assim e fala: isso daí, essa mão esquerda, esse duplo não existe, esse toque duplo ali. Tem sempre um lance, cara, mas eu acho que é importante também manter a ideia, assim, da criatividade, do lugar mesmo de Sim. busca de identidade, assim. Então também levo numa boa, e às vezes eu sei que eu também estou provocando alguma coisa ali, sabe? É normal, você está tocando, cara, alguém vai te ouvir. Você toca para ser escutado, né? Você está Verdade. fazendo som para fora do seu quarto, assim. Então você vai provocar coisas nas pessoas. É, a gente tenta sempre provocar coisas boas, né? Sim. Ousada pro lado bom, mas às vezes, né, nego olha assim, tipo, essa levada não era assim, né? Mas às vezes você É, pode, não, mas eu sei que a levada é de tal jeito, tal, tô botando um tempero meu aqui, né, e tal. Tem esse e jogo. nesse meio do caminho, eu sei que provavelmente foi muita gente, mas como que você foi definindo assim suas referências, pessoas, né, que músicos que você foi sacando, mesmo na percussão ou fora dela, para montar o, né, para descobrir seu estilo? Tem alguns músicos que você se inspirou mais ou não? Foi, né, a coisa foi rolando mesmo. Tem uma galera, né? Eu falo que minha maior inspiração de tudo da vida é minha avó, que ela cantava coco. E aí eu acho coco um Epa. ritmo fascinante, assim, essa coisa mesmo do Nordeste, né? Que eu Sim. carrego muito. E aí a gente vai pro instrumento, né? A gente, Uhum. pô, o Jeff, cara, é um cara que, enquanto educador, assim, e figura mesmo generosa, é um cara que eu, pô, me identifico muito com ele, assim, acho o trabalho dele fantástico. E a gente vai muito por instrumento, né? Então eu comecei a estudar com uma galera, não fiz faculdade de música, me formei em educação física, né? Como você. Então o lance era estudar um pouco aqui, um pouco ali, peguei algumas coisas do Banga, fui para o Rio Maracatu estudar essa coisa do maracatu. Então sempre tinha um professor que tinha um jeito diferente de tratar o faia. É uma pessoa da conga, que eu peguei, estudei mais tempo. Então, no Rio Maracatu, eu estudei conga com o Thiago bastante tempo. Cara, o pandeiro, assim, fui fazer aula com o Suzano, né? Fui fazer uma aula com o Eita. Suzano, aí foi assustadora. Que era aqueles compassos lá, né? Samba lá em 3, não sei o quê, 5 por 4. Eu super assustada com aquilo. Meu Deus, o que eu tô fazendo aqui nesse workshop, né? E começando aqui, né? Não, e aí eu pensei, graças a Deus que eu fui parar lá inclusive na Maracatu Brasil, saudosa Maracatu. Fechou. Fechou, cara, fechou. Que pena, hein? Coisas da pandemia aí que a gente É. passa, né? E, pô, um lugar incrível para mim, para minha história, indispensável na minha história, assim. Então, pô, o Suzano no pandeiro é um cara que a gente tem que escutar ele falando, não precisa tocar a técnica dele, fazer metade do que ele faz, mas, enfim, tem muita propriedade ali sobre o instrumento. A gente tem que dar atenção para esse cara. Então, tem um cara ali, uma pessoa de caixa, um mestre de naipe. Isso tudo eu busquei, assim. Deixa eu ver essa pessoa aqui tocando repique, né? Policarpo, um cara que eu fui atrás para a linguagem do repique, para a questão
no foco, no repique. É claro que ele também manda uns 7 por 8, aí manda, abre a cabeça para outras coisas, para outros lugares. Sim. E foi super prazeroso de conhecer, de ter contato. Eu acabei assumindo o naipe de repique do Banga, e eu sempre fiquei mais na caixa lá, mais no surdo, passei por todos os instrumentos assim, mas eu fui assumir a questão do repique. Falei, cara, vou aluno Policarpo agora, assim, para. Nossa. Fui correndo lá para casa dele para pegar umas coisas com ele, para entender como que era a didática dele, como que ele passava o ritmo, Só né? E foi nos como. pera também, Ah, a gente tem que ir em quem já tá fazendo aquilo, hein? É. sabe? É uma referência no instrumento. Então, eu acho que eu fui Sim. buscando as referências no, nos instrumentos, assim. Sim. É que você falou duas vezes aí. Quando você fala de Jeff, é o Jefferson Fontana? É. Eu Ah, falo porque aquela Jeff, você já que falou eu de me sinto Jeff. íntima dele. É, Já vi eu tanto achei isso. vídeo desse cara que eu sou íntima. Não, Meu na hora que você falou amigo. Jeff, eu tô assim. Jeff, tanto é que no início eu falei, tem a galera que ensina, igual você falou, Jefferson Fontana e tal. Aí eu tô pensando aqui, eu vejo ele subindo ali o nome, eu falei, eu acho que eu dei uma escorregada aqui, que deve ser a mesma É o pessoa. rei da partitura, é o rei da partitura. É, grande Fontana, a gente fica aí. Isso é muito legal, né? Porque eu vejo que aí, principalmente no Rio, você tem muita oportunidade bacana, né? De aprendizado com muita gente massa, assim. Eu vi você falando numa live sobre Oscar Bolão, grande mestre Nossa, também, né? vou estudar bateria com ele, cara. Sim. E é o cara que não precisa nem falar de bateria. Você tira a bateria da frente, deixa ele contando história lá, que você aprende pra caramba, assim. A aula é uma lenda, né? Então, você Sim. escuta o cara falar, é isso. A aula faz, tudo isso faz parte da aula, né? Sim. Ele Muito conhece de além do samba. instrumento. Fala de samba com propriedade, de um bocado de Nossa, coisa. demais, cara. Fora a experiência dele enquanto músico, as pessoas que ele Sim. acompanhou. Verdade. Enfim, o trabalho dele também, de livro, de documentar, sabe? Sim. Que é fantástico para a coisa não se perder, né? Para não ser uma. Enfim, muita coisa se perde na música, né? Na Verdade. tradição popular. É um cara que se E preocupou com isso também, de registrar. Salve, Catinha, nascimento do meu trombone, demais. Maravilhosa. bem-vinda. Galera, quem quiser fazer perguntas aqui também, deixa aqui às vezes nessa caixa de perguntas, porque fica até mais fácil, tem hora que vai subindo aqui rapidão, eu não consigo acompanhar. Pode Então, fazer assim, perguntas aí, gente. Faz as perguntas. tá tranquilo. Outra coisa, seus estudos. Você sempre foi mais caxiazona, não? Vou treinar, vou ensaiar, estudar tantas horas por dia e tal. Ou não, como é que você monta seus estudos, até mesmo porque eu vejo que também você gosta, né, toca percussão geral, questão da independência, polirritmia e tal, como que você, lógico, no meio do caminho, igual eu falo para todos aqui, tem mudanças, né, mas como que geralmente você gosta de estudar, com música, sem música? Fala aí Cara, pra gente. eu sou bem técnica assim, né? Trago isso da luta, do esporte. E na música eu fico até tentando ser um pouco mais criativa e menos cartesiana, menos quadrada assim. Mas essa coisa da disciplina e do estudo, eu sou muito quadrada, cara. Eu sou de ficar repetindo muito técnica e de ficar muito nesse lugar mais técnico, né? E enquanto às vezes a música ela é muito mais flow, deixa fluir, deixa a coisa acontecer, improvisar mais, são coisas que eu tenho mais dificuldade, que eu sei que eu tenho mais dificuldade. Então minha aptidão de sentar, estudar e ficar malhando mesmo, assim, é a coisa mais técnica. Tem que ficar lutando um pouco contra isso, né? E, enfim, gosto muito sempre de estar estudando, experimentando coisa nova. Aí eu entrei numa, assim, que foi uma coisa muito legal, né? Até antes da pandemia. Entrei numa de fazer um story por dia tocando uma coisa diferente, sem repetir informação. Eu fiz isso por mais de um ano, assim. Então foram, sei lá, 400 stories que eu fiz, assim, Putz, dias. sensacional. E foi muito legal, eu fui descobrindo coisas, adaptando levadas. E aí aparece a polirritmia também. A polirritmia, para mim, aparece aí, nesse lugar de buscar o repique. Entender que o repique, eu peguei essa função, né? Então eu tinha que ter alguma propriedade mínima ali para falar do instrumento, para poder dar aula, para poder falar daquilo. Então você tem uma baqueta na mão direita, né? Quando você é destro. E a mão esquerda, livre, isso foi me dando, abrindo minha cabeça de ouvir o surdo e tocar o surdo na mão esquerda.
E ficar tentando, pô, pega um chocalho aqui na mão esquerda, então, que essa mão esquerda tá aqui, ghost note, não tá criando nada muito. Não tá compondo exatamente a levada, tá dando só aquela sujeirinha, aquele swing, joga um chocalho ali. O repique foi me levando um pouco para esse lugar da independência, assim, dessa descoberta de possibilidades de polirritmia. Isso Aí é você. muito importante, né? Porque a gente vê que tem muito. Eu tenho amigos percussionistas que são dessas, falam assim: não, minha mão esquerda é morta. Que às É, vezes, cara. e treinar essas, né, E uma coisa literalidade é legal é importante. que a gente já aprendeu enquanto destro alguma coisa ali na mão direita, né? Quando a gente vai passar para a mão esquerda, ao mesmo tempo a gente está menos viciado e o aprendizado é mais rápido. Quando a gente pega alguma coisa ali do zero na mão esquerda que a gente já fez na direita, é muito mais rápido também. Isso é legal. Então, aí, enfim, com relação ao estudo, uma outra coisa que eu acho muito legal para mim, eu fico achando que eu tenho que manter isso, independente de estar nesse tempo de pandemia ou não, é de estar estudando alguma coisa com baqueta e alguma coisa de mão. Então, sempre buscando isso, assim, ao longo da semana, uma trabalhada de conga, porque vai servir para o timbal, vai servir para o repique, para qualquer coisa queira tocar, né, com a mão. E, ao mesmo Sim. tempo, baqueta, você toca ali uma caixa, que também vai te levar para um repique, para qualquer outra coisa, um timbal, pad, outras coisas que você vai tocar. Então, uma questão de musculatura, eu acho que é para quem quer tocar percussão geral ou alguma coisa nesse sentido, assim, eu acho que faz sentido estudar mão, estudar baqueta ao longo da semana, assim. Não deixar muito tempo de. É claro que, assim, pandeiro, né? A musculatura do pandeiro, o movimento próprio do pandeiro exige muito também. Fazer um show de 3 sets de 1 hora de pandeiro, né? É uma coisa do dia para noite que se faz, né? E mesmo quem toca super bem, se não vir tocando, vai sentir, né? A questão da execução, da resistência muscular. Então, também, assim, às vezes tem um show que eu sei que eu vou fazer, que vai exigir mais uma coisa ou outra, e eu direciono o um estudo para isso, né? Mais um Sim. direcionamento muscular, assim, Aí já entra a cabeça do educador físico né? É, também. cara, Aí que não às vai vezes ali, até vamos. psicológico, tem coisa que é só a cabeça da gente achando que, ah, não, que eu estudei 2 horas hoje, o show amanhã vai ser muito melhor que eu estudei 2 horas. É coisa da cabeça da gente, às vezes, também, né? Pô, com certeza. E isso aí é muito interessante, né? Porque para quem acompanha a live aqui, galera, vocês viram na semana passada o Ari Colares falando a mesma coisa, né? Que ele sempre estuda ali, básico, né? Seria instrumento tambor, né? Os tapas ali, conga, pandeiro e caixa. Então, assim, baqueta, isso aí tá sempre no estudo dele, esses três, ele falou que não, nunca saíram. É E isso, faz realmente, total sentido. Salve, é, já fica. Thiago, meu percurso é de ouro, sabe tudo Entende? também, arrasando nas lives, cara, batuqueiro de primeira também, batera, filho da Kátia Demais. Preta, Pô, sejam bem-vindos aí, coração bem-vindos. também, cara super generoso, sabe tudo. Legal demais. Eu vejo que a live aqui é tranquilo da gente conversar, porque, né, tem muitos amigos, tem os fãs, a galera que às vezes acompanha o trabalho, mas tem muito percussionista. Então o assunto Tamo em fica mais. casa, tamo em Tamo casa. em casa, trocando ideia. E isso é bem bacana, assim, igual você está falando dessa questão né, dos instrumentos, tudo. Você tá com algum instrumento aí perto aí que dê para tocar pandeiro ou Cara, tem um outro instrumento? surdo aqui. Tapa, tudo, tal. A galera gosta de ver tocando também. A gente Tem que aqui é para fazer um. contar história, mas às vezes Olha. tem que fazer um sonzinho também, é legal, né? Tem algum espaço aqui, então. Se não Tem um tiver nada para surdinho tocar aqui. guitarra aí também. Tem um baixo aqui. É baixo, né? Toco baixo. O baixo eu fico só dando, entendeu? Aquelas coisas ali mais tranquilas. Não dá para aventurar muito no baixo, não. O enquadramento aí, ó. Ah, de boa. Pegar Rolou. um. Pegar um repique aqui. Vamos lá, enquanto ela está se preparando aí, para a galera que está junto da gente, ó, só lembrando, né, aproveitar o meio da live aí, ó, Manual Definitivo do Pandeiro, e-book maravilhoso da Escola de Percussão, muito material bacana para a gente estudar, aprender e ensinar. Então, vamos nessa.
Vamos aprender com o manual. Na hora Coisa que você tiver. boa, né? Para a gente Oi? ensinar também precisa de referência, né? Sim, é bom, né? E é interessante, porque hoje em dia existem vários métodos de tudo, de pandeiro, de outros instrumentos. E o legal é que a gente é infinito, porque cada um tem uma referência, pensa de um jeito o instrumento, tem o básico, mas depois cada um vai dando seu molho, seu tempero. Isso que é legal, que um material nunca vai ficar igual ao outro. Sempre tem um jeito de ver aquilo, né? Diferente. Sim. E às vezes você vai e escuta uma outra coisa, assim, e fala, caramba, isso tem a ver com aquela coisa que eu estudei, ou isso se encaixa aqui, né? Ou esse rudimento pode fazer sentido aqui. Uma coisa leva a Verdade. outra também, né? Verdade. Ah, tem um repique aqui e um surdinho para fazer uma graça. Quem tiver de fone, se estiver ouvindo de fone, cuidado com o volume aqui. É. Uma onda meio Pô. samba, uma onda meio coco aqui depois. E tem umas Bom coisas que a demais. gente estuda, né? Que a Uhum. gente faz assim, em casa fica ótimo, né? Aí quando você tenta botar, às vezes, numa banda, numa coisa, fica aqui tentando aplicar aquilo que você estudou, né? Essas coisas de independência, cara, é muito legal. Porque às vezes você estuda e você fica guardando ela no bolso um tempão. Até você Uhum. conseguir uma ocasião ali, aquela música cabe, aquilo ali funciona. Surdo e repique é uma coisa que eu fico sempre tentando colocar, né? Tipo, essa levadinha de coco, eu gosto muito dela. Tem a levada de coco do Fuentes, É, da Montanha o Russa, do Bang. Thiago tá, até falando aqui, ó, Lele faz aquela levada de maracatu, de coco. Pô, essa de coco, cara. Estamos na festa junina, tô aqui de xadrezinho, né? Tá no clima aqui. É. É, essa aqui de coco, cara, que o Dudu Fuentes fez essa levada, né? Tum, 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 tá um lugar, né? Bom Essa adaptação demais, aí do maracatu, ó, né? Também bom uma levada que a demais. gente faz no banga lá. Uhum. Pô, Pô, bom demais. você que me dá moral, Tiagão. Bom demais. Ah, é Isso legal de pensar os graves ali na mão esquerda e trazendo. é. Sim. Tá ali no meio da bateria e você vai ouvindo, né? O samba tá ali direto, então, pô, consigo jogar aqui na mão esquerda. O surdo de primeira e vai tentando encher a levada ali, eu acho legal isso. Sim. E uma ideia que eu sempre converso com Maracatu. Maracatu, com os convidados aqui, você até falou também, né? Porque percussão tem essa questão do tradicional, galera que traz a gente sempre buscando o contemporâneo, e percussão não tem muito como você falar isso é certo ou isso é errado, porque o bonito da percussão, quando alguém te pergunta, ô Letícia, qual que é seu set?
Não tem qual que é seu set. Para cada lugar é um set diferente. E se for para o mesmo show, você chamar dois percussionistas e falar assim, ó, qual set você montaria? Os dois montariam sets diferentes. Com Então, certeza. percussão, a beleza é essa, porque os instrumentos são, né, gerais assim para todos tocarem, mas a forma de montagem é única e individual. É, e outra coisa que eu falo que tudo é percussão também, né? Então você Sim. qualquer objeto, você pega um prato, um garfo e é percussão também, né? Uma garrafa. Sim. Quem vai dizer que não é, né? Lucas Bidoia, cara do rudimento. Sabe Bem-vindo, tudo bem-vindo. também. Boa demais nas baquetas. Kátia Preta, Legal. maravilhosa demais, assim. Tem que enaltecer essa mulher, essa força, assim, da mulher no palco, né? E aquelas Sim. que chegaram antes da gente também, para hoje a Uhum. gente ter esse espaço, né? Uhum. Sim. Poder pisar no Aí como. palco com mais tranquilidade, assim. Aí, como você está no Rio, conversei um tempo atrás, vou até bater um papo com ela de novo, que é a Marcinha, Márcia Viegas, tem até uma mulherada boa aí Tem, né? de som aí no Rio, né? E hoje em dia, até mesmo com essa página, né, que a gente tem aqui do Pandeiro, etc., esse perfil, a gente está sempre postando, né? Porque eu vejo que música ainda tem, né, não tem muita essa coisa de homem ou mulher e tal, não, é músico, e está fazendo seu som, está mandando sua música. Aqui em Belo Horizonte, que eu sou de BH, na hora que eu vejo, tem vários, o carnaval aqui também de rua explodiu de uns anos pra cá, né? Sim, acompanhei E. uma parte disso, assim, até com o Luquinha está aqui na live também, de acompanhar como que os blocos cresceram em BH também. Muito, muito. De carnaval que não tinha nada, por um movimento, né, de rua, assim, do povo, o negócio, puf, explodiu. Como acho que em todo o Brasil, igual você falou no início. E eu vejo os blocos. É, eu vou colocar aqui, acho que 90, 80, 90% são as mulheres mandando bronca ali nas baterias dos blocos, roda de pandeiro. Aqui a gente tem as pandeiristas, tem a querida que entrou aí, a Ana Arendt da Asa Redonda, Escola de Pandeiro, né, que junto com a Ferê, tem muita gente boa. E eu acho que integrando isso, a gente teve um tempo agora com a pandemia até para parar para ver os outros músicos também, que era todo mundo só no corre, né? Então já tem quase Verdade. dois anos aí que a gente está se Até conhecendo. esse espaço para trocar ideia, para conversar, assim. Uma coisa É. que. Coisas boas da pandemia, né? É isso aí. Sim, Da com certeza. quarentena, assim. E falando em pandemia, assim, na questão, alguma coisa que eu acho legal até de falar também, né? Você fazendo seu trabalho aí. Pessoal, com as bandas e tal, né? E como que você pensa na sua gestão da carreira, você na questão dos projetos, você faz, né, busca fazer seu projeto autoral, é lei de incentivo, é com banda, você já projeta algo, ou geralmente você deixa meio que a coisa vai rolando, já tem as gigs que você participa. Como que você, né, gera sua Olha, carreira? Léo, a gente fica assim. Eu passei muito tempo me dedicando pro palco, pra estrada, Uhum. pra tá dormindo em ônibus, assim. Uhum. E fiz muito isso, assim, foi muito legal, muito gostoso. O meu estudo mesmo tinha a ver com esse lugar, né? Com a estrada, com estar tá no palco, assim. E aí, de uma hora pra outra, isso tudo aconteceu, né? Uhum. Então. Pô, muita mudança muito boa, muito positiva, assim. É, acabei caindo muito mais na área de produção musical, que eu já Legal. gostava e já brincava de alguma coisa ou outra, mas eu não me dedicava, não tinha aquele tempo de, sabe, dedicar mesmo assim, estudar e fazer aula e ler sobre o assunto, experimentar coisa, porque gravação, essa coisa de produção e estar tá ali gravando. Você tem que fazer muito, assim, tem que gravar muito, aí tem que ficar, gravar muitas vezes aquele pandeiro, aqui, Uhum. tal distância do microfone, tal processamento. É, leva um tempo para amadurecer. E acabava que eu não dava tempo, não tinha tempo de dar atenção para isso, a gente sabe. E com certeza, pô, um dos benefícios dessa loucura que a gente está vivendo é poder trabalhar com computador, que é uma coisa que eu não me via fazendo, que eu sempre tive muita resistência tecnológica. A smartphone, a ter conta no banco, demorei, sabe? Então, é um lugar que eu acho isso muito, muito bacana hoje, assim.
Eu com certeza estou melhor nesse lugar mais de produção e mais tecnológico, assim. Já consegui romper essa minha resistência à tecnologia, já consegui abraçar ela mais e trazer isso para a música também. Quanto que isso pode ser um diferencial para o seu setup? O quanto que você pode levar para uma gig também seu computador e disparar a base para a banda inteira, ou produzir parte daquela música, resolver os beats daquela música. Trabalhei com algumas produções assim, e pô, dentro de casa, sabe? Então é muito legal, porque às vezes você sai de casa e pega lá um tempão para a estrada, para não sei para onde. Aí não sabe onde você vai dormir, o que que você vai comer, o que que você vai encontrar no do seu rider de palco, se vai ter, sabe, uma estrutura às vezes para você fazer o seu som da melhor maneira, desempenhar o seu trabalho ali com tranquilidade. A gente passa por cada coisa, assim. E às vezes você está produzindo agora na sua casa, assim, sabe? É muito interessante também, é um lugar muito gostoso, assim, que eu consegui achar. E eu espero, enfim, continuar também levando isso para frente. E também levar isso para o palco quando a gente voltar mesmo, assim, né? Eu tenho feito umas lives ou outras e esperando pintar live, assim, né? Torcendo para isso acontecer. Mas eu também quero estar levando mais esse lugar mais tecnológico, assim, para o meu palco, para o meu setup. Pensar em integrar mais as coisas, assim. Sim, poxa, isso é muito legal e gosto de falar, é muito desafiador, né? Desafiador, Porque cara, investimento. você tem que estudar, né? Eu vejo que na questão da gestão de carreira hoje, a gente estudar isso, aí já tem muita coisa para estudar na parte musical, né? Dos instrumentos, entender da música, às vezes leitura rítmica e Já é etc. e muita tal, coisa, né? Já é muita muita coisa. coisa. E aí, de vez em quando, a gente escutava o pessoal falar, às vezes a produtora, a galera, quando você vai chegar para tocar, os caras falam assim, ó, você tem a última coisa que você tem que pensar em tocar. Ou você tem que pensar num monte de coisa antes. Eu falava assim, qual é? Que É, história desde é essa? Tá figurino, tirando? né? Desde figurino, transporte, logística de tudo, assim, afinação do seu instrumento. É, cara, é muita coisa pra gente gerenciar, assim. Carreira, E aí? tipo, aí tem que fazer um post no Instagram, você tem, sabe? É muita coisa mesmo, né? E ao Entender mesmo de tempo, quem também não tecnologia, né? faz, assim, vai ficando para trás. A gente tem que estar se aperfeiçoando nisso tudo, assim, nesse marketing pessoal e na gestão da carreira como um todo, às vezes de fechar show, de resolver coisa em passagem de som. David Luthier na área. Maravilha Bem-vindo. total. Cara fortalecendo aqui no Rio. E, pô, ajudando muito a galera da bateria, a galera da percussão. Um cara que a gente Pô, trocou que um massa. papo de que. Coisas boas da pandemia, né? A gente trocou um papo de que, cara, hoje em dia ele exporta pro Brasil todo, várias peças, várias coisas. E às vezes a gente ficava num mercado também muito mais restrito, né? Assim, dá para dar aula para qualquer pessoa de qualquer lugar do mundo, né? Quando você está alinhado. Dá para você estar tá tocando e vendendo e mostrando sua arte, vendendo sua arte de qualquer forma que seja, para qualquer lugar do mundo, né? O David é um exemplo disso, assim, o quanto que ele também Parabéns. expandiu nesse sentido também. Tem peças incríveis, cara. Tem um stack dele aqui, ó, vou pegar aqui para mostrar. Pegue lá. É sonzeira, cara. E aí, louca para aparecer aquela gig, né? Aquela gig Pô, isso aí é muito bacana. para poder usar, né? Semana passada eu fiz uma live, aí já levei isso aqui, já super timbrou com set, ficou lindo. Vou pegar uma Muito baquetinha massa. aqui. Ele faz uma sobreposição de pratos. Casa super bem, tem um quê de eletrônico aqui também. Tem uns clapsticks que ele faz, que é uma pegada assim de sobreposição de pratos, enfim, tem toda a engenharia lá do David, que ele vai falar Pô, melhor que que eu. legal. E que soa assim super bonita, às vezes um instrumento orgânico que tem uma cara, um sonzinho ali mais um pouco mais eletro, né? E aqui você consegue regular, sabe? É até um clima meio platinela, né? Que a gente tá falando de pandeiro também. Tá vendo? Como se fossem, né, os pratos fazendo várias platinelas, assim. Na minha percepção disso aqui, né? Poxa, isso é bem bacana, né? Porque é igual isso que a gente tá falando mesmo. Esse estudo tem esse lado aí, né? Dos instrumentos que a gente quer acoplar, quer fazer.
tem o lado da gestão, um lado hoje que a gente tem que aprender essas tecnologias, e aí vai estudar um programa de edição, e edição de vídeo, e edição de não sei o que, aí você vai estudar qual que é o microfone que é melhor, igual você falou, qual que é a microfonação, aí eu vou ter que aprender, aí tem que aprender a filmar. Hoje, realmente, você, né, a maioria dos artistas estão gerindo sua carreira, mas quando você tem uma equipe, até facilita, porque de um só fazendo isso tudo, tem hora que dispersa, né? E aí Dispersa, você. é difícil realmente, cara. E aí você fazendo isso tudo, aí eu vi até você falando na live também que você colocou os pads também, tá usando de. Mulher, igual você falou para isso, e cada coisa que você acopla aí, vamos colocar na agrega na percussão, gera mais um monte de coisa por trás, né? Ah, gera um monte de coisa, né? Até essa coisa do pad, da percussão eletrônica, exige uma pré-produção ali. Você tem que timbrar tudo, você tem que buscar os samples ou gravar coisas ali. Aí você chega e começa a tocar um monte de coisa eletrônica e você já ficou em casa trabalhando um tempão produzindo aquilo ali. Então ainda tem um dever de casa, né? A pré-produção toda ali. É muito trabalho, cara. Mas assim, a gente gosta disso, né? A gente Sim. quer. Salve, salve, galera da Delta. Também sempre Bem-vindo. fortalecendo. Dá para achar tudo lá. Se você Que estiver legal. precisando, a Delta, cara, eles dão um jeito também para você. Massa, massa. E Mas. assim, é realmente muita coisa, cara. Mas também é muito legal por isso, porque diversifica muito, né? Então, passei muito tempo investindo na minha carreira, assim, na coisa do palco, de estar viajando, de estar tocando com banda, de estar fazendo sub. Sub também é outro lance que você pega o repertório inteiro daquela banda e aí estuda tudo aquilo, tenta fazer o melhor show possível, tem toda aquela relação com a galera ali. E às vezes você não sabe quando você vai tocar de novo ali, assim, pode nem chegar uma segunda oportunidade, né? E também é um trabalho danado, assim. Mas Sim. é possibilidades que a música traz pra gente, né? Ao mesmo tempo, eu não me vejo mais só fechada na coisa da estrada. E sei que também estrada cansa, que idade chega, que Eu essa brinco. polivalência, assim, também tem um lado muito positivo, assim, da gente poder buscar outros lugares, assim, para se amparar, para estudar, para desenvolver dentro da música, sem sair da música, assim. Verdade, eu brinco com o pessoal que fazer sucesso. Né, viajar, fazer muito, deve ser muito legal, mas aí eles perguntam qual que é o problema do sucesso? Eu falo, viajar de avião, eu não sou muito chegado É, cara, pô, avião. eu tive uma questão com o avião muito séria, assim, e a música me ajudou muito nisso, porque chegou uma hora que eu tinha que viajar no avião, assim. Não era mais um É negócio Rio, gostoso, São mas é Paulo, foda. daqui e ali. Aí quando você pega também um, tipo, um Rio Vitória, assim, que são 10 horas no ônibus, aí tu fala, pô, avião é meia horinha, né? É Aí você começa a verdade. ir pensando, ah, de repente esse Rio BH que se fosse de avião, ia ser Economizar tão 5 horas. mais prático. Ainda pegava outra gig depois, quando, né, quando voltar, quando chegasse, cara. Verdade, verdade. O Thiago tá perguntando, explica aí como é fazer o slap, como isso melhora o som. Aí tá perguntando pra quem isso aí será, Pro hein? você, oi. Olha, cara, uma coisa do. Aquele assunto de uma coisa leva a outra, né? Então, acho que você está tocando ali um slap na conga, você está ali estudando aquele timbal. Você joga uma onda assim no pandeiro, super funciona, né? Fala, cara, aquele. Eu acho que eu sei quem está falando agora. É que quando eu não conseguia fazer o slap. Não sei se é essa história, Thiago. Você me corrige se eu estiver errado aqui na minha história. Se eu estiver contando outro. Eu estudava até caixa também com toalha, muito com toalha, né? Até tem aqui sempre umas toalhinhas aqui. E aí vai tocando conga em cima da toalha. E, pô, é muito bom, cara, pra mão dar aquela engrossada e pra você. Enfim, você vai malhando na toalha, depois você chega na conga, no timbal, então aí a mão voa. Aí você começa. Enfim, o negócio vai andando, assim, é tipo correr de caneleira, né? Estudar conga na toalha. Para quem mora em prédio, a toalha é para salvar, né? Cara, Para não fazer nossa. muito. Isso aí é importante. Aí depois o slap sai que é uma beleza, cara. Você pega uma superfície difícil, tira som de mármore depois de mesa, de tampo de mesa, de tudo. É isso aí, Tiagão. Depois Bom,
Vê se essa história é essa. Queria que você. A E dica uma do snap pergunta. é a toalha. Toalha. Massa. Uma pergunta, assim, que acho que ela já vai chegar um pouco atrasada, que a gente falou no início, mas está valendo. Em algum momento, você ficou na dúvida em relação a numa briga, educação física, música, porque a galera, né, tem, às vezes a gente tem esse lado. Muita gente fala assim, pô, você fala mais de música aí do que da educação física, e não sei o quê. Uma galera te cobra de cá, outra de lá, e eu sei que eu dividi meu Instagram, eu tenho Instagram como personal, como músico e tal, tem gente que deixa os dois. Você já teve essa dúvida assim em algum momento, esse choquezinho íntimo? Ah, tive muitas vezes. Tive até outro dia, assim. Mas agora eu tô já há muito tempo já mais focada na coisa da música. Acho que tem uns 2 anos, assim, que eu saí um pouco dessa crise. Mas aí eu já comecei a tocar. O Thiagão falou que a história é essa da toalha no. Sempre bom, né, cara? Bota uma dificuldade ali que depois, quando você tira aquilo ali, a mão vai fluindo mais fácil. Verdade. Eu já treinava, já estava sempre, né, na coisa do esporte desde criança também. Então já treinava antes de começar a tocar. E eu achava uma coisa que eu ia viver também do esporte, assim. Que era uma coisa que me identificava tanto, que fazia tão bem, que era o esporte, era aquele caminho, né, de me formar faixa preta e tal. Pô, é esse lugar, assim. E aí eu comecei a tocar e já fui tocar também querendo o palco. E aí Normal. você dorme muito tarde num dia, você tem que acordar cedo para treinar, fica um pouco nesse sentido mais difícil administrar, mas ao mesmo tempo são coisas que se complementam muito. Depois que você treina, você vai tocar, você toca muito melhor. Sim. O músico é um pouco atleta também, né? Apesar de dormir tarde e acordar tarde também. Não, e tem muito. Pode falar, pode complementar. Não, mas essa crise de ficar na dúvida, cara, eu sou geminiana também, então a dúvida aqui tá sempre comigo, cara. É sempre muito difícil decidir as coisas, qual instrumento você gosta mais. Isso tudo pra mim, cara, eu fico, sabe, é difícil pra mim decidir. Então fiquei nessa crise várias vezes, cara. Quando eu fui pra faculdade, eu queria fazer música já, nessa época, tipo 17, né, fazendo vestibular. Aí eu, pô, vou fazer música, sabia que eu não ia passar por conta da parte teórica, né, da prova de habilidade específica e tal. Mas falei, pô, vou lá, estudo depois um preparatório e, né? Aí acabei passando como segunda opção na FRJ de Educação Física. Aí uma galera falando, vai lá fazer, cara, FRJ vai lá, faz. Aí eu já entrei na faculdade, assim, já não querendo exatamente aquilo, sabe? Com certeza foi muito boa, muito bom para minha formação, para minha mentalidade. Enquanto musicista mesmo, assim, essa questão toda corporal, enfim, e vários escapes e vários lugares que o esporte te leva e que, de certa forma, influenciam o seu trabalho, assim. E aí também a coisa do judô, depois me dediquei mais ao jiu-jitsu, me formei também no jiu-jitsu faixa preta, e isso tocando, então já tinha Legal. 25 anos depois quando eu peguei a faixa preta de jiu-jitsu, e o tempo todo tocando. Meu mestre sempre botou muita pilha pra eu dar aula, pra eu estar levando à frente o nome da equipe, mas sempre foi muito difícil de largar a música, sabe? Então, tô aqui Isso é insistindo como nela. dizem no Rio, casca grossa. Casca grossa, cara. É difícil ser casca grossa, né, nesses dois mundos, assim, mas a gente vai tentando devagarzinho. Eu tô mais um tempo insistindo, assim, na música. Acho que Até merece um pergunto, pouquinho mais de. até pergunto isso porque, né, a gente está nas mesmas áreas, assim. Eu vejo que, até conversando com algumas pessoas, eu vejo que quem decide mais rápido, às vezes a pessoa já dá um rumo e vamos, né? Quando você fica um pé cá, outro pé ali, e isso até pessoas que têm outras profissões aí também e amam a música, mas fica assim, será que a música vai dar? E nunca entra de verdade, e depois chega, né, às vezes chega lá na frente e fala assim, não fui nem aqui, não fui ali, e fica perdidão. Então é legal Difícil, até a gente cara. falar sobre isso, né, porque é Porque trabalhoso. tem conta para pagar, tem muita coisa envolvida, né? E pô, música, dependendo da sua área, é uma coisa muito mindset também, um preparo muito mental para você estar tá ali, a relação artística, né?
tirando a parte do estudo técnico, de você estar tocando bem aquele instrumento, de você se relacionou bem, você conseguiu uma gig, você entrar ali no palco, você se mostrar, é um outro lugar de uma outra área do conhecimento humano, é uma outra ciência, assim, você ser artista, se colocar enquanto artista, assim. É, não é Sim. fácil, não é fácil. Não é todo dia que você acorda, caramba, estou artista hoje, né? Sabe? E às vezes no palco você tem que estar ali rindo e tem que estar artista, né? Não é todo mundo que tem a mamãe que acompanha tocada, que aí já É, dá que, uma certa pô, aliviada. é muito diferente, cara. Quando você tem um incentivo em casa, é muito diferente. É. Você pode estudar. Nem sempre eu pude estudar também, fazer som o tempo todo, quanto eu queria estar fazendo, estudando. E, pô, você poder ter um Sim. espaço, assim, é sonho, é realização total. Você conseguir materializar suas ideias musicais, assim, né? Botar na ponta da baqueta, eu queria fazer isso, estou fazendo isso, assim. É muito É. legal, assim, uma satisfação, né? Pô, que legal. Ô, Letícia, a gente passa rápido a live, né? Eu queria saber o seguinte: você está dando aula online? Como é que você está fazendo isso? É produção para o pessoal entrar em contato com você? Conta Cara, pra gente aí como ó. é que tá a sua parte profissional nesse momento. Querendo entrar em contato, é só entrar em contato. A gente faz um pouquinho de tudo aí, quem quiser, tiver, enfim, qualquer questão de percussão, dúvida, ideia. E agora na parte mais prática, assim, mais direta, parte de produção, eu tô entrando, mergulhando muito mais. É, e tô aprendendo também. Então, mixagem, gravação remota, produção de beat, ideias de ritmo, enfim, o que tiver nessa área de produção. Eu estou desenvolvendo aqui em casa também, mix e master. E dá para trocar ideia, dá para a gente, enfim, construir coisa. Aula também, online. É, logo menos presencial e mais Se Deus show vai quiser. estar. Enfim, mais coisas vão estar rolando aí. Cara, quiser colar qualquer dúvida de percussão, só chegar aí no meu perfil e só falar. Léo também, super aberto para responder qualquer coisa aí, com certeza. Estamos abertos aqui, cara, para onde a música for levando a gente. É, ao mesmo tempo a gente chegou até aqui por causa dela, né? Então, Sim. sim, graças a Deus. Que bom que a gente tem a música, que a gente tá nesse lugar hoje, assim, passando por tudo que a gente passou, de bom, de ruim, dessa profissão, dessa loucura toda, dessa pandemia. E a gente está num lugar melhor hoje, com certeza. Claro, claro. Né, eu vejo que esse conhecimento, toda essa troca, conhecer pessoas, né? Igual você falou, a parte boa a parte boa, entre aspas, assim, né? Vamos colocar dessa quarentena, né? Tem todo esse lado aí, a gente sabe, às vezes, né, dos desencarnes e tal, de às vezes parentes, amigos, mas. É, saber aproveitar o tempo também fazendo coisas úteis é muito interessante, né? Porque eu vejo que tem muita gente que fala, ah, não sei tocar, não levo jeito, não faço aquilo, aquilo outro, e hoje muita gente trabalhando de home office tem essa oportunidade, né? Igual você falou, você está no Rio, mas pode dar aula para qualquer lugar do mundo, Isso, e é pode ser mostrar terapêutico, né? Não precisa ser terapêutico. profissional. Pode ser Sim. terapêutico, pode ser ocupacional, né? Pode ser social. Sim, eu imagino aqui, galera, pra gente que tá em Belo Horizonte, não tem mar, não é Rio de Janeiro, já tá difícil, imagina pra quem é do Rio de Janeiro. Não, cara, a gente tem que estar ali sempre se superando. E, pô, BH tem altas histórias legais, shows legais aí. Mangabeiras, que a gente fez com o Bloco Praia Iá, bastante. Muita coisa, assim, de Legal. pré-carnaval acontecendo há uns anos atrás, que a gente já fez. E muito legal, sempre muito Legal. bem recebido, assim. A galera de BH sempre querendo ver o que que estava chegando, assim. O que que tinha de carnaval, né? Recebendo Sim, muita sim. cultura também do Rio. E você aí, você tem esses, né, como você tem essa mãe aí, muitos dos instrumentos de bloco e tal, se é muito interessante, porque hoje muita gente busca também professor para ensinar isso, né, para orquestrar todo o bloco ali, né, talvez é um filão também de pessoas, às vezes mulheres que buscam, né, fazer turma. Eu vejo às vezes algumas pessoas aqui montando grupos só de mulheres para dar aula de pandeiro, igual asa redonda, porque aí trabalham outras questões também. Sim.
Então tem. Não dá para aprender demais. Ô, Muita coisa. Letícia, pô, eu queria assim, né? A gente tá chegando aqui, deixa eu ver aqui. Ah, o pessoal vai colocando os negócios aqui, gente valendo, mas assim, poxa, eu queria, né, te agradecer muito, né, por esse bate-papo, ter conhecido um pouco mais aí da sua história. Uma live é muito resumidinho, mas é muito legal o bate-papo, né? Que a gente vai entendendo um pouco mais, abrindo a Não, eu cabeça. que te agradeço o espaço, todo mundo fortalecendo, a página do Pandeiro, etc. E a escola também, de percussão. Sempre bom poder falar do nosso trabalho, até para a gente se conhecer também, avaliar o que a gente Sim. está fazendo. Sim. E Muito quem quiser bom, fazer cara. aula também, ó, com essa fera aí, é só mandar o direct, Tamo junto, hein? procurar lá que vai ser massa. Pô, Letícia, ó, Deus te abençoe, muito mais Você sucesso. também, cara. Se quiser mandar um salve pra galera que tá assistindo aí também, né, Pô, os obrigada a amigos todo que... mundo, aí meu pai, Getúlio, todo mundo que tá assistindo, que passou pela live. É isso, vamos levando a música junto com a gente, deixando ela levar a gente para lugares melhores e sempre se reinventando, pensando no lado bom das coisas, lado bom da pandemia, né, da gente estar tá se conhecendo aqui, trocando essa ideia. Enfim, positividade. Acho que é a positividade geral e se redescobrindo assim todos os dias, né? A música sempre dá espaço para isso. É, Obrigada, não, com Rafael, certeza. demais, cara. Oh, valeu. Obrigadão, Galera, você... Tiagão. Tamo junto, irmão. Tamo junto. Rick também, que nós vamos conversar aí na quinta, tá aí hoje. Ah, Galera, então Rick vocês já sabem. demais, cara. Se vocês quiserem aula de jiu-jitsu, personal, percussão, quiser que eu grava workshop online, é só procurar. Trombone, ó. Trombone tem a Kátia Preta aí que sabe tudo de trombone. Aquela Pô, junta muito lá na legal. frente, lá atrás, é com ela mesmo. Sim, pô, muito Tamo legal, ó. junto, cara. Galera que chegou Legal. depois, a live vai ficar gravada aqui no IGTV e também nós colocamos no YouTube com essa Ó. simpatia, beleza e super percussionista, Letícia Que Salgueiro. beleza. E o Rick na quinta ainda, hein? É, Aí Rick na quinta, perdi, o galera. negócio tá bom. Pô, a gente já tá trocando ideia com muita gente boa e tem. Nossa senhora, eu falo que teria que fazer live umas 5 vezes ao dia para conversar com tanta gente boa Vai que tem, assunto, né? né? Vai assunto. Que É, bom, cara. vai. Que bom, né? Mas muito legal, viu? Saber da sua história aí. Prazer Parabéns, total. prazerzaço, sucesso e ó, Deus quiser Sucesso. passando essa pandemia, dia que eu for ao Rio, eu te bato aí na porta aí, Pô, ó, Letícia, estamos na área. bate Me um ensina pandeiro aí. aqui que eu respondo com outro. A gente Tá toca, faz certo. um som. Valeu, até mais, Beijo, Letícia. Fique obrigada com Deus. demais. Valeu, galera. Até Obrigada, mais. gente. Boa noite. Boa noite.